to dream about you. Without you. Once more, I feel Inocente Mordida. Once more, I know what bliss is. Come on, my darling, you're to my arms each Richards. Quando você fica eternamente sozinha, você vive dos prazeres da vida. Comida, sexo. Eu me tornei muito seletiva e começou a ficar difícil encontrar comida, mesmo morando na cidade. Minha escolha por comida custou o meu amante. E sem ele, não havia sexo. Por 6 noites não encontrei o que comer. Sal, o tubarão sanguinário sobe ao poder. Outro brutal massacre, proeminente gangster local é o suspeito. Sal chegando ao tribunal. Mas então chegaram boas novas. Guerra do crime derruba 3. Eu estava triste, estava faminta. Era hora de cuidar de mim. E eu pensei, que tal?